queria trazer um assunto aqui que para mim foi sensacional para o dia de hoje. Saiu o relatório, né, do segundo, o relatório fiscal do segundo trimestre do Santos, e aí tem muitas coisas lá, fala do founding, fala do lucro do sócio-rei, né? Enfim, bastante coisa lá. E aí, tem uma parte que eu separei para falar aqui sobre as premiações. Quem me segue nas minhas redes sociais já viu que eu acabei postando lá. E eu vou ler aqui para vocês. Adoro que eu esqueci meu óculos, então estou aumentando, tipo, sabe aquele celular que fazem a propaganda da letra? Estou aumentando aqui para poder enxergar. Olha lá, o orçamento de 2023 previa um valor de receitas com premiações dentro da média histórica do clube. Não é no momento, é na média histórica. Porém, nosso desempenho ficou aquém do projetado pelo CG para a temporada, afetando diretamente nosso caixa. Segue abaixo o que foi provisionado e a realidade. Bora lá. Expectativa, segundo lugar no Campeonato Paulista. Ficamos em 11º. Expectativa, quartas de final da Copa do Brasil. Caímos nas oitavas. Expectativa, quartas de final na Copa Sul-Americana. Caímos na fase de grupos. Expectativa, sexto lugar no Brasileiro. Estamos brigando na parte de baixo da tabela. Eu tô rindo, mas não tô achando graça, não. No Paulista, orçamos ganhar 1 milhão e 600 mil, quando na realidade ganhamos 180 mil reais. Na Copa do Brasil, orçamos ganhar 11 milhões e meio, quando na realidade ganhamos 5,2. E na Sul-Americana, orçamos ganhar 14,5 milhões, quando na realidade ganhamos 4,8. Aí a conta não vai bater mesmo, né? Não tem conta que bata. Lembra quando foi questionado o Rueda, Rueda? Não, vai cair, vamos brigar por Libertadores. O Falcão, vamos brigar por Libertadores. A gente já viu da onde saiu essa ideia aqui. Que achou que fosse estar em sexto no Campeonato Brasileiro, que fosse chegar em segundo no Campeonato Paulista. Mas sério que com essas contratações achavam mesmo? Não, assim, nem o santista mais otimista conseguia achar que a gente ia ser vice no Paulista jogando daquela maneira. 2 anos, não vou contar isso, tá? 2 anos brigando para não ser rebaixado no Paulista e no Brasileiro. Não é mais fácil fazer uma expectativa um pouco mais pé no chão? Porque se chega mais lá na frente, tem um dinheiro a mais do que se era esperado? Nunca ia bater isso daqui. Aí o torcedor pode falar assim para mim: não, Carol, mas sabe o que acontece? Tá errado isso aí. Tinham que fazer de campeão. Isso é pensar pequeno, é de campeão. Eu concordo. Mas neste momento, de orçamento, tem que ser pé no chão. Uma coisa é planejar o time para que ele seja campeão. Outra coisa é ver a realidade. Eles não fizeram nem uma coisa e nem outra. Isso aqui é para dar risada. Vocês vão me desculpar quem fez, quem assinou, quem escreveu e quem assinou embaixo. Mas isso aqui, na boa. É para dar risada.